Depois de termos celebrado a instituição da Eucaristia, a morte de nosso Senhor Jesus Cristo e a sua ressurreição, a comunidade cristã, no domingo, é chamada a celebrar a vida que venceu a morte. As santas mulheres foram até o túmulo para ungir o Senhor. Quando lá chegaram, receberam a notícia de que o Senhor não estava mais lá. Uma das mulheres diz àquele que a recebeu: roubaram o meu Senhor. E ela recebe a resposta do anjo que estava parado à porta do túmulo: ele não está mais aqui, ressuscitou. É esta verdade que somos convidados a anunciar como cristãos, porque, como nos ensina o apóstolo Paulo, vã seria a nossa fé se o Senhor não tivesse ressuscitado. É esta alegria, é esta certeza que queremos comunicar aos nossos irmãos. O Senhor venceu a morte, indicando que um dia também faremos a mesma ressurreição. Viveremos juntos na eternidade com o Pai, e o Cristo já nos antecipou esta realidade.